Olá, amigos, vamos para mais um vídeo. Trepadeira unha de gato. Pra sair, olha, a raiz saindo por baixo. E eu vou tirar ela daqui e vou transplantar ela para esse vaso aqui. Casco de tartaruga, eu vou chamar ele, que é o que eu fiz. Aqui, ó, aqui era a primeira, copa, segunda, aqui o ápice. Mas eu vou fazer uma coisa aqui diferente, né? Eu vou mostrando para vocês. Então, gente, olha, se você estiver gostando dos vídeos, aí curta aí, comente, se inscreva no meu canal, tá? Pra ajudar a crescer. Vou tirar os galhos que eu não vou querer. Aqui, ó, parece que esticaram, puxaram. Vou só ficar com os galhos que eu vou precisar, né? Da forma que eu vou mudar ela. Vamos lá. E esse aqui. A mesma coisa, que ela caia daqui, cai. Tipo chorão. E, às vezes tem tendência a secar. É, no caso, minha frente é essa. Eu quero que aqui, ó, futuramente caia pra frente. Oi! Fica igual um chorão mesmo. Brotinho aqui de baixo, não vou querer. Na verdade, vou querer só os das pontas, que vai ficar pendente. Aqui com arame só, vou pegar os dois. Tipo assim, nas pontas, eu vou querer tudo ficar caindo bem baixo. Então, gente, ó, mais ou menos isso aqui, tá? A frente aqui. Mudei completamente, né? Aqui, a tendência agora é fazer tudo, essas pontas de rotações, vir pra baixo. E fica até ficar pra baixo. Daqui tem baixo. Aqui pra dentro eu não quero rotações mais, não. Os galhos pra mim já tá selecionado. Agora só não falta, só não vale secar, né? Como é que ela tá? Senão ela não vai caber lá. Vou tirar assim, metade das raízes, mas só não tirar tudo, gente. Ela tem muitas raízes capilares. Olha, gente, ela nasceu aqui, ó. Eu vou tirar isso aqui também. Com raiz. Pronto. Um brotinho. E yeah. Já plantei, não pegou não. Vamos para a continuação do vídeo. Não deu, né? Pronto, gente. Agora eu vou manter ela na sombra, úmida, molhar, né? Regada. Não estamos na época de fazer transplante não, tá, gente? Mas... ver se ela vai resistir. Como essa aqui é uma planta forte, né? Nem todas se faz, mas algumas pode fazer sim. Mesmo com o metabolismo lento, a gente faz, né? Então, gente, é isso aí. Acabei.
E vamos ver agora o andamento, né? As novas transformações dela, as atualizações dela. Eu tô postando para vocês, tá ok? Então, boa tarde para vocês, um ótimo domingo e até o próximo vídeo.